vai ter como adversário Palmeiras ou Juventus na próxima fase. Olha a bola cruzada na grande área, o toque de cabeça! Gol! Cruzamento preciso do Júnior aqui pelo lado direito, Belete. Metade do time foi abraçar o Júnior, né? Que cruzamento de primeira. O passe foi muito bom justamente para isso. Ele em velocidade, já tentar o cruzamento e a finalização também do Ariel, né? Perfeito. Aí no primeiro tempo ele saiu numa dividida com o Hércules e mais nada. Quase que seria possível colocar um cone ali dentro do gol que não faria tanta diferença. Vem de novo o time do Internacional apertando pelo lado direito. Chegou Júnior, faz o cruzamento para a área, o toque de cabeça bonito! O Júnior faz o cruzamento e o Matheus Oliveira vai lá para cumprimentar o goleirão. Toque de primeira para o Pedrinho, devolução para o Dudu, chega por baixo ali o Júnior. Escanteio, está confirmada a arbitragem. O Criciúma, na batida do Bruno, bola para a área, o desvio, indecisão da defesa do Internacional até o Júnior rasgar lá de dentro da área. Júnior autorizado, partiu lateral do Inter, mandou para dentro da área, bola tocada para fora, chegou sozinho para cabecear agora o Mila. Olha aí o William, Jefferson, desarmado pelo Júnior. Bola vai chegando lá pela direita, Jabá foi pro cruzamento, foi bloqueado, insistiu, ganhou o lance, bateu cruzado, tiro Júnior ali dentro da grande área.